Espaço em obra por Guilherme Visnick. Professor Guilherme Visnick, bom dia. Professor, o senhor está participando de um congresso internacional nos Estados Unidos. Podia nos contar qual é o assunto, falar um pouco mais sobre o evento? Sim, Márcia. Eu estou em Nova York e vou a Boston, Cambridge, para participar de um seminário no MIT, na Faculdade de Arquitetura. Um seminário internacional cujo tema são os térreos urbanos, Redeville em francês, porque originalmente foi organizado por um urbanista francês chamado David Manjon. Que está uh, baseado nesse momento lá no MIT. Então, a, o conjunto de reflexões é para pensar justamente esse tema tão caro ao urbanismo, que é o uso dos pisos térreos, né? que a gente percebe, por exemplo, como tão cativante em cidades europeias e também em cidades norte-americanas como Nova York, onde. Quase sempre existem térreos comerciais, pequenas vendas, um comércio vivo de rua que torna a calçada um espaço muito agradável e muito atraente para o pedestre. Coisa que nós sabemos é tão complicada em cidades brasileiras, em São Paulo, muito. Né? Onde os térreos urbanos acabam desertificados... Pela falta de urbanidade acarretada pela presença de grandes avenidas e também pelo não incentivo à existência de comércios nos andares térreos, e ao contrário, o fechamento dos andares térreos por grades, né, por cercas elétricas, por paranoias de segurança. Então há aí uma contradição, né? embora o Brasil seja um país com uma riquíssima tradição arquitetônica e urbanística, inclusive o país que construiu Brasília. Nós temos essa falta muito grande no próprio conceito de espaço público, dado que as nossas cidades acabam sendo construídas muito mais para o automóvel do que para o pedestre. Mas, professor, qual é a ênfase da sua participação no seminário? Qual é o argumento a ser defendido? O meu argumento, Márcia, foi, é uma ideia que foi criada junto com Fernando Serapião alguns anos atrás para uma grande exposição na Casa da Arquitetura de Portugal sobre a arquitetura brasileira, que nós chamamos de infinito vão. A ideia ali foi pensar essa tradição que existe na nossa arquitetura de construir edifícios com grandes vãos, isso é, edifícios que flutuam, que se suspendem do chão, que se soltam e que quase querem voar, né? Deixando o solo, o térreo urbano, livre como espaço público. Isso é um, um terreno privado que acaba oferecendo o seu piso térreo para a cidade como uma extensão da calçada. Né? Um caso paradigmático é o MASP, claro, na Avenida Paulista, da Lina Bobardi, o Belvedere do Trianon, mas que acaba sendo, como nós sabemos, o o Vão Livre do MASP, um, o, talvez o espaço público mais bem sucedido de São Paulo, onde acontecem eventos culturais, shows e, e manifestações políticas das mais variadas. Né? Então, a, a consciência de uma arquitetura construída numa cidade com pouca tradição de espaço público, que acaba por aquilo que pode ser lido como um formalismo, você construir poucos pilares, fazer um espaço gigante entre eles, né? Um esforço estrutural muito grande, mas tudo isso para construir uma linguagem formal, mas também uma noção de espaço público, uma possibilidade de abrir um espaço vazio e oferecer a coletividade. Esse é o sentido de generosidade da nossa arquitetura moderna e que é a sua essência urbanística. Este foi o professor Guilherme Wisnik, que conversou comigo, Márcia Vanza. <laughs> Espaço em Obra, por Guilherme Wisnic.